tivesse sozinho, a roda tinha derrapado. É, né? Você tá com peso? Aqui derrapa, ó. Olha o poeirão. É. Palhaçada, joguei na cara desse. Ó a poeira! Você falou que sujou a moto tudo. Você tá doido? Ai, ai. A Gabi vai andar? Vai, né? Lógico. Tadinha, vamos pra ela. Tem que vir pra cá, né? Com ela? É, Ah, é? pra esquerda. Vai chegar lá na frente, tá bom? Freou, ué. Oh, é freio do nada. Que susto. Ele tá quase parando aqui. Meu cabelo. Ô, viado, você freou do nada na curva. Você freou do nada na curva. Não faz que eu... É freio do nada. Na curva. Segunda. É. Tá de segunda a marcha. Tá de segunda. Meu cordão.
embaçado. Que armazém. Onde, amor? Pode ver. Você vai subir lá. É não comprar carne primeiro? Ela vai no supermercado, né? Cuidado, é legal ser aí. Delegacia. Vamos virar aqui, ó. Onde? Virar aqui, ó. Vamos sair. Vamos lá no Delta aqui, ó. É nesse supermercado aqui, ó, vermelho. Cadê? Esse aqui? É. Quê? Ó, dá até uma foto. Isso aqui me incomoda, eu vim virar isso Isso aqui aqui. que é bipartido, né? Tá vendo? É bipartido.